Hola, pessoal, nós já aprendemos sobre consoantes em vogais, sim? Então, hoje, terceiro, nós vamos aprender sobre batim. O que é batim? Batim significa consoante final. Quando vocês falam sobre palavra, tem última coisa, sim? Última coisa. Oh, nós chamamos esse consoante final. Então, hoje, se nós falamos PAM, acaba com M, sim? Então, quando nós falamos sobre PAM, M é consoante final, tá bom? Então, hoje, nós vamos aprender de consoante final. Vamos olhar. Aqui tem Hangul. Quando você pronuncia Hangul, você corta aqui, sim? Corta Hangul. Então, tem Hangul. Mas na Coreia, aqui tem último letras. Aqui tem último letras. Na Coreia, tem que colocar baixo de consoante em vogais. Então, vocês já aprenderam ha, sim? Que. Vocês já sabem sobre ha, que. Mas quando você colocar batim, consoante final, da baixo aqui, N-L, tem que colocar baixo. Então, quando você ler Hangul, tem que ler Ha com N baixo aqui. Gul, Lir, também baixo aqui. Então, tem que colocar baixo. Hangul. Vamos olhar. Aqui tem J-A-N-J. English, nós chamamos Gang. Sim, Gang. Na Coreia, aqui. Giok, A, Ga. Já aprenderam, sim? Ga. Mas aqui tem ium também. Eu já falei, ium tem dois significa. Primeiro, não tem som. Segundo, tem que usar quando você chamar ng, sim? Porque eu já falei, quando você acabar com ng em inglês, vocês podem usar ium. Eu já falei para vocês igual com ng. Então, esse vocês podem chamar Gang. Giok, A, Ga, com Iung. Gang, tá bom? Aqui tem Ehi, A, N. Ehi, A. Hiut, A. Sim? Hiut, A. Tem som Ha. Sim? Ha. Mas tem Niun. Eu já falei para vocês. Niun tem som N. Então, se vocês colocar consoante final niun para baixo aqui, li tem som han, tá bom? Muito fácil, né? Então, onde vocês podem colocar? É muito fácil. Na verdade, aqui é centro, sim? Mas na verdade é melhor para escrever para pouco para direito. Tá bom? Aqui é centro, mas na verdade, se vocês colocar consoante final para centro aqui, é pouco feio. Então, é melhor para colocar para pouco mais para direito, tá bom? Ali também. Aqui, baixo, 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 sim? Então, ali também, ga, nue, we, hi, eles colocarão de batim, consoante final, para pouco mais direito. Mas aqui tem o, u, sim? Quando você escreve o, u, vocês podem colocar para central aqui. Para central. Mas outros, vocês podem colocar mais pouco mais para direito, tá bom? É mais bonito. Então, quando vocês já aprenderão sobre consoantes, mas na verdade, som muda um pouco. Porque, vamos olhar, aqui tem consoantes, aqui tem kiok, sim? Também tem kiok, sim? Kiok, kiok. Kiok, kiok, quando você usa como consoante final, tem que mudar som como kiok. Então, kiok também tem som kiok, kiok. Quando vocês usar como consoante final. Sim. Aqui tem siot,
디귿, 지읒, 치긋, 치읒, 티긋, 히읗. See? Seis, Elis. Vocês podem pronunciar como digit. Mas aqui, só aqui, quando vocês usam como constante final, tá bom? Aqui tem piup, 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 piup. Elis, vocês podem pronunciar como piup, como p, quando vocês usam como constante final. Então, aqui tem ka, sim? Então, aqui tem kak, porque kiok, kan, kat, kal, kam, kap. Mas porque eu já falei para vocês, piup tem som igual com piup, sim? Quando vocês usar como consoante final. Então, tem que falar kap, kat, kang. Elis, tiut, tiut, kiut, tigut, tudo igual. Tudo, ah, não, desculpa. Tiut, tiut, tigut. Estresse. Também tem som de tigut. Quando vocês usam como consoante final. Então, cat, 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 cat. Som tudo igual. Também, here também. Cat, igual, sim? Porque sons tem que mudar como tigut, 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 tigut. Eli, kiut, sim? Mas eu já falei, kiok, vocês têm que mudar som como kiok. Então, kak, kak. Eli, kap. Tá bom? Então, quando vocês olham, eles coloquei pouco mais para direito, sim? Então é mais bonito. Igual, tudo igual, mas aqui tem piup para piup, siut, jiut, jigut, tigut, hiut, tudo como tigut. And kiok, kiuk como kiok. Tudo igual, sim? Então, ele é po. Então, você pode pronunciar pok, pon, pot, pol, pom, pop, pot, pong, pot. Pot, pok, pot, pop, sim, pop, pot, tudo igual, sim. 넷, 넨, 넷, 넬, 넴, 넵, 넷, 넹, 넷, 넷, 넥, 넷, 넵, 넷. São muito, muito similares, sim? Mas se vocês saber como ler consoante final, vocês podem pronunciar muito fácil. Aqui tem rec, ren, ret. Where, when, web, wet, when, wet, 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 web, wet. Tá bom? Aqui tem hui, hui. Eu já falei sobre hui, sim? Huit, huin, huit, huil, huim, huip, huit, huin, huit. Huit, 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 huit. Nossa, é muito similar, mas diferente. Porque se vocês sabem como ler, como mudar som, é muito similar, mas vocês sabem de diferentes, sim? Então, aqui tem praticar. Aqui tem palavras, sim? Então, eu vou fazer muito rápido, sim, porque eu sei que vocês sabem como ler. Então, ali é pongji. Pongji significa saco, sacola, saco. Chexang significa mesa, chexang. Haneul significa céu. Shinbal significa sapato.
Aqui tem mun. Mun significa porta. Brasil. Brasil significa Brasil. 방탄소년단. Sabe, vocês sabem, Bangtan Sonyeondan, sim, é muito famoso. Então, eu fiz muito rápido sobre praticar, mas porque eu sei que vocês sabem como ler essas palavras. Então, vocês aprenderão sobre consoante final e vocês agora sabem como ler coreano, sim? Então, próximo aula, eu vou te explicar sobre consoante final 2. Na verdade, é também igual, mas muito, muito, muito complicado. Então, eu vou acabar a aula aqui. Muito obrigado por participar. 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 Ah, obrigado.